Didim! Vou ligar o rádio, tá uma musiquinha divertida, tá muito frio. Lá, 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 ué, barulho é esse? Ué, uma larvinha. Não, não fica com medo, não fica, não, não vai embora. Volta aqui, volta aqui. Vem. Oh, carinho, carinho. Você quer comer essas balinhas? Que bicho é esse? Estranho, uma larva que come bala? Tá bom, né? Ai, mas é tão bonitinho esse bichinho, acho que eu vou adotar. Então tá, né? Vou jogar esse pote fora. Vou voltar lá na larva da bala. Vou dar o nome de larva da bala, né? Porque, afinal, ela come bala, né? Então. Que bonitinho olhando pra mim. Vem, sobe na mão do papai. Que gente, peguei ela. Agora, você vem pra cá, pra caminha. Bonitinha. Agora que eu já alimentei ela, vamos brincar. Ok. Minha bexiga do cachê de dó. Tipo uma bolinha. Acho que eu vou usar ela. Ai, vem aqui. Vamos brincar? Quer dizer, aqui não, né? Na cama não, melhor no chão. Ih, tem uma.
Tem uma poeira aqui na bolinha. Sai. Caiu. Tá, vamos brincar? Acho que isso é um sim. Tá, vou te pegar de novo. Deixar você aqui. Vamos brincar? Tá, vamos lá. Vai, vai. Vai. Vamos ver se você acha a bolinha? Vai. Conta aí. Na sua língua. Quando terminar de contar até o número que você quiser, aí você faz. Quer dizer que você vai procurar a bolinha, tá? Esconder, gente, a bolinha. Esconder a bolinha, gente. Onde que eu posso esconder? Ela tá contando ali. Deixa eu ver. Aqui, meu brinquedo de casa da árvore. Será que a bola cabe aqui dentro? É, cabe um pouquinho, né? Ela pode pensar que tem água ali dentro. Porque a água vai afogar a larva, né? Então ela pode ficar com medo, sendo que é só bexiga. Já tá escondido, tá? Ih! Ela fez o barulhinho de que vai procurar a gente. Ó, uma dica. Tá em cima da cama. Em cima da cama, só que do móvel. Tá. Vamos lá, né? Ó, a larvinha tá procurando, gente. Ela entrou ali, gente, atrás dos travesseiros. Quer procurar a bexiga. Vamos aqui atrás, então, já que ela saiu, né, por aqui. Agora ela tá procurando nos móveis, gente. Ih, deu ruim. Acho que ela vai achar. Não tá aí.
Ah, não, ela tá subindo. Ela tá muito perto. Que foi? Ah, não, não vai falar que ela achou. Isso é água, hein? Você vai morrer. Não, não abre, você vai morrer aí. Ah, você descobriu. Olha lá, gente, ela tá segurando a bola. Tá trazendo a bola, gente. E ela me deu a bola. Aff, Maria, ela achou. Ai, ai, né? E os dias foram se passando, com várias brincadeiras, muita diversão, muita preguiça também, dois preguiçosos, né? A larvinha da bala e o Guilherme. Vários dias de diversão foram passando, dias chatos também, né? Com a larva da bala, Guilherme. Olha, bonitinha, o que papai comprou pra você? Bonitinho. Ó, ficou olhando. Que bonitinho, mano. Olhando pra mim. Você é muito fofo. Oxi, o que aconteceu? Tá tudo escuro. Larvinha, cadê você? Gente, cadê a larvinha? Larvinha não tá aqui mais, gente. Ué, tem umas pegadas? Estranho, pra onde que essas pegadas seguem? Estão seguindo pra cá. Ué, pra cá? Ela tá ali, eu vou ali. Oxi, por que eu não consigo ir? Ué, a porta tá fechando sozinha. Ué, não fechou tudo? Ué, agora fechou. Não entendi nada. Mas eu tenho que dar um jeito de entrar ali. A larvinha tá ali. Deixa eu pensar, talvez um machado. Ué, olha isso, a porta abrindo. Acho que a porta abriu, eu vou lá. Ninguém bateu. Dá pra passar? Aff, Maria, não dá. Tem que continuar pensando. Talvez o Sonic quebre essa barreira invisível por ser muito rápido. Não sei. Nossa. Talvez a bolinha. Se jogar a bolinha, talvez essa criatura, a bolinha traia essa criatura misteriosa. A criatura vai pegar a bolinha e eu vou salvar a larvinha.
Vou lá. Pou, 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 pou. Ding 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 ding. Pou. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ia! Joguei a bolinha. Tim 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 tim. Ué, a criatura nem foi pegar a bolinha. Ué, eu passei. Larvinha, você conseguiu derrotar? Nem sei que bicho é mais. Ela tá machucada, chorando. Vem. Vou te levar pra casa. Na verdade, a gente já tá em casa, né? Mas esse bicho invadiu o nosso quarto. Caramba. Coitadinha. Tem que cuidar dela. Tá bom, vamos pegar o kit de médico, só não sei onde que tá. Cadê? Ih, deu ruim. Sumiu o kit de médico. Ah, não, peraí. Eu tenho essa planta mágica. E a folha mágica dessa planta que cura qualquer coisa aqui. Agora é só tirar e pim. Gosto de ver você assim, bonitinha. Depois dessa aventura, eu fiquei com fome. Tá, vamos ver.
Mas sai daí de dentro. Sai de dentro da geladeira. Vó? Oi? Sai dentro da geladeira. Você mas, avó, tem alguma balinha pra larva tem. Eu jantar? Tem, peraí. Jantar não, né? Comer. Comer? Tem um chocolatinho, então. Chocolatinho? Ah, mas que isso é só pra mim, né? Aqui, toma aqui. Tem. Ah, mas tem uma bala lá no quarto. Que tosse ainda, meu amor. O que foi, vó? Remédio? É. Docinho. Peraí, mais um. Dá pra comer chocolatinho? Passar a fome. Passou minha fome. Eu vou levar isso aqui pra bala da larva. Ih, falei o nome ao contrário. Larva da bala. Chocolate gostoso. Né? Aqui. Essa é por isso que eu tô com fome, então. Nham, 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 nham. Aqui é outro. E mais um. Ué, o que você tá fazendo aqui? Você consegue sugar as coisas. Igual um buraco negro, né? Você tá com fome? Mas essa bala aqui é da larva. Nham, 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 nham. Olha lá, a bala foi parar no estômago dele. Estômago ruim que você tem. Seu estômago é aberto e... Ah! Esqueci que você podia fechar seu estômago. Volta aqui! Volta aqui, carrinho safado! De dinossauro. Por sorte, eu tenho outra. Oxi! Tem uma coisa caindo do céu. Ah, não. De novo, não. Nham, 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 nham. Ah, não! Oxi! Ué! 10 minutos depois... Voltou. Aff. Vai comer de novo a bala aí. Pim! Ué, por que você apertou nele? Nham, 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 nham. Ué, você ganhou o poder dele. Que legal. E agora? Bem feito, né? Que bonitinho. Aqui, ó, tem mais uma. Ovinho. Oh. Bonitinho. É tão bonito. E tem mais uma ali. A gente nem viu. Vou guardar isso. Ninguém chamou minha avó. Né? Deve ser a ração que eu pedi pra minha larvinha da bala. É uma ração de bala. Só que junto tem vitaminas e coisas pra fazer minha larva ficar muito saudável. Deve ser, só que eu botei no nome da minha avó.
Os dias foram e eu ia falar errado, eu ia falar se passando. Que se passando? Os dias foram se passando. Até que um dia, o Guilherme acordou, mas a larva estava branca, completamente parada. Ou seja, ela tinha virado uma pupa. Ai, tô um pouquinho doente. Ai, um novo dia, né? Daqui a pouco minha avó vai trazer o todinho e... Pode, vó. Todinho, né? Não, é água. Olha lá, gente. Virou pupa. Olha só. Virou uma pupa. E logo na minha cama, né? Eu podia ter deixado ela num lugar que não tivesse risco de alguém dormir aqui, né? Tipo eu, e rolar sem querer nela. Mas fazer o quê, né? Agora a gente vai ter que dormir em outra cama, né? Eu, enquanto ela estiver aqui, como pupa. Eu e minha avó, né? Algum tempo depois... E minha larvinha virou mariposa. Acho que essa mariposa vai morar na minha casa então, né? E roubar minhas balas. Ai, ai. Volte aqui. Bonitinha. Ping. Bing, bing, bing. E fim. Se gostaram dessa historinha e quiserem mais historinhas como essa, é só deixar o like, se inscrever no canal e comentar que quer mais historinhas como essa. E fim, gente. Legal, né? Uma história baseada na vida de uma larva da bala real. Gente, na verdade, não existe larva da bala, não, tá? Eu que inventei isso. Mas se existisse, seria baseada na vida de uma larva da bala real. Só que teve várias aventuras, né? Baseada na vida de uma larva real. De uma larva da bala real, só que larva da bala pet, né? Porque eu adotei ela na história. Então, na verdade, baseada na vida de uma larva da bala real, só que foi domesticada por alguém, né? Com um pouquinho de aventura, né? Então é isso, gente. Tchau, até mais!